Aí, rapaziada, o defeito do barulho. A válvula batendo na cabeça do pistão. As 4. A piela tá normal, sem folga. Foguinha normal dela mesmo. O pistão deu uma raladinha ali na parte de cima da camisa, mas nada que afeta o funcionamento, nem fumaça, nem nada. Cilindro traseiro a mesma coisa, as 4 batendo. Aí tem uma solução aí que eu vou fazer, tá fazendo a taxação na cabeça do pistão ali, fazer em casa mesmo, como se diz no olho, né? Ver se tá certo, se funciona, né? Resolve o problema. O certo seria colocar o original, mas aí não tem, né? É isso aí. Valeu.